ciclovia em Sorocaba tornou-se um sucesso, uma referência em todo o Brasil. Por que será? Eu ainda não sei, mas vou descobrir. A Carol, essa querida menina linda e maravilhosa, coordena o Bicicletando aqui do Sesc. Desde que o Sesc inaugurou essa sede, lindíssima por sinal, que é uma referência no Brasil também, tem esse projeto Bicicletando. Tudo bem, linda? Bem. Tudo ótimo, né? Tudo maravilha. Devia tá esportivo aqui, né? Devia, ele tá fora do contexto. Mas, ó, você sabe de uma coisa? Eu só não tô no contexto porque eu não posso... mentira. Devia estar pedalando e você exatamente. Me entrevistando. É, isso seria o ideal. Porém, eu estou fazendo aqui o papel de alguém que gostaria de praticar e que ainda não praticou. Porque eu não tenho bicicleta, eu adoraria começar a pedalar e tenho um pouco de receio. Mas eu não sei me conduzir pelas ciclovias e os cuidados que nós temos que ter. Tem que ter esses cuidados? Tem bastante cuidado. Primeiro, o que ocorre muito? Primeiro é o cuidado de você estar paramentado, então usar sempre o capacete para sua segurança, ter luz na bicicleta para ser melhor visualizado. Essa. E quando você estiver na rua ou na ciclovia, porque nem sempre você vai andar só na ciclovia, respeitar o seu ciclista, ele tem que respeitar as leis de trânsito também, né? Você é um veículo. Nós temos muitos acidentes em Sorocaba? Não, graças a Deus não. São poucos, acontece, são poucos. Mas bem poucos. Geralmente é erro... do próprio ciclista ou do motorista do carro. É alguma infração que eles cometem. Esse projeto Bicicletando acontece aqui no Sesc para iniciantes e também para as pessoas que já praticam. Exatamente. Que vêm de outros lugares e querem participar de uma turma. Porque Sorocaba tem... Porque vamos começar pelo menos pela fama da ciclovia. Por que essa fama de Sorocaba? Porque a gente é uma das cidades que tem mais ciclovia. Estamos hoje com 114 quilômetros de ciclovia. Já dá para dar uma volta na cidade toda através da ciclovia. Isso facilita muito, né? Você não andar na rua, porque as pessoas têm medo de andar junto com o carro. Então, para quem tem medo, isso facilita. E com a ciclovia, muitos clubes foram sendo criados. E tem vários, então. Tem vários clubes. Por isso que a gente vê um monte de gente andando de bicicleta toda hora, aí para baixo e para cima. Com certeza. Carol, uma curiosidade. Eu vejo esse Integra Bike em Sorocaba. E assim, a comunidade brasileira não está acostumada com essa coisa assim, te pego aqui, devolvo depois ali. Então, estamos aprendendo. O europeu já sabe disso. Você vai para Paris, tem acho que mais de 480 pontos, mais de mil e poucos pontos. Não me lembro quanto agora. Eu sei que é uma quantidade absurda. E funciona bem em Sorocaba? As pessoas respeitam as regras? É muita gente que usa? Funciona. Você tem que tirar o cartãozinho e aí você retira a bicicleta num ponto. Você tem até uma hora para devolver em outro ponto. E você pode retirar uma nova depois de 15 minutos. E a bicicleta é boa, a bicicleta? É boa, porque é uma bicicleta urbana, então ela é confortável, cabe para todo mundo. Ela é bem confortável, ela é boa. Quantas pessoas usam esse meio de transporte já como locomoção? Você sabe ou não? Olha, aqui na cidade eu não sei, mas aqui a gente fez uma pesquisa interna entre os frequentadores do clube e 25% usa. Eu achei um número bom, né? É bom, né? Porque tá começando, pra quem tá a gente tá fomentando ainda a bicicleta, né? As então... pessoas pagam alguma coisa para participar do Bicicletando? Não, é gratuito. A gente sai de terça e quinta, pedal mais intermediário, sai às 20 horas. Sábado é iniciante, sai às 16h30. E uma vez por mês a gente faz um pedal avançado. Andar mais quilometragem, pegar terra. E ela tá em todas. Ah, e faz mountain bike. É, mountain bike. Aqui é bom pra circuito de mountain bike também? A cidade é ótima, né? A gente tem um monte de trilha. Vai pro Iaíba, Brigadeiro. É mesmo? Muito. Tem recebido muito gente de fora também que vem visitar? Recebemos. As outras unidades do Sesc vêm pedalar com a gente. Tem outras cidades aqui, Tapetininga, pessoal de Votorantim. Eles adoram. Adoram. Vai ter mais ciclovia em Sorocaba ou já tá bom esse número? Vai, não. Tá aumentando. Acabou de construir agora que vai até o Éden. Ficou pronto essa semana. Vai construir uma que vai até o Fiscar. Nossa, o negócio que tá pegando mesmo, hein? Tá que bom essa parte de Sorocaba. A gente fica tão feliz, né? Sorocaba avançando nesse sentido, né? Sim, a gente tá mostrando nossa cara aí fora, né? A gente é bem conhecido fora. Muita gente de outras prefeituras vem pra conhecer a cidade. Carol, vou aproveitar que eu estou aqui e vou bater um papo com a Maria Denise pra saber qual foi a mudança que o Sesc trouxe pra Sorocaba nas questões artísticas, culturais pra nossa cidade. Legal. Bastante relevante, né? Bastante. A gente tem uma... gama de coisas, né? Vamos conferir.